Embarque com seus amigos num carrossel de magia com os produtos da Fest Color. Você encontra tudo o que precisa para montar uma festa completa. Tem forminhas, velas, copos, máscaras e muito mais da turma do carrossel para comemorar com você. E com uma galera especial, você tem tudo para tornar a festa dos seus sonhos inesquecível. Este lançamento é da Fest Color, que há mais de 30 anos leva qualidade e alegria para a sua festa. Fest Color, a sua melhor festa.